Mil boa tarde aí para todos e todos. Hoje é dia 13 de novembro de 2010, sábado. O verbete é 1746. Quatro páginas, 46 logias e 8 máximos. O tema, silêncio omissivo. A especialidade é a parapatologia. Definição. O silêncio omissivo é o ato pessoal obtuso de calar-se, não pronunciar palavra, recolher-se intimamente no momento evolutivo no qual a consciência deveria manifestar-se e, com tal atitude, perde a oportunidade de assistir, esclarecer e contribuir para a melhoria da vida das pessoas. A autopensanidade quando sonegada aos demais. O silêncio omissivo da consciência displicente. O pacto de silêncio ou silêncio omissivo em grupo. O erro tácito do silêncio criminoso intencional. O silêncio dos intelectuais. O silêncio acumpliciador. A abstenção irrefletida. A recusa em falar. A inércia perante a realidade criticável. O refúgio covarde no silêncio. Na argumentologia tem a taxologia com 12 características do silêncio omissivo conforme as áreas de manifestações das consciências. Na remissologia tem 15 itens, nós destacamos a priorismose grupal, equívoco, mega omissão, melex anunciada e partilha do saber. Frase enfática. Em qualquer linha de atividade humana, o posicionamento patológico do silêncio omissivo se inclui entre os maiores erros da inatividade regressiva da consciência quando negligente. Você mantém na consciência algum silêncio omissivo, pessoal, inesquecível? Você criou nova oportunidade de retificação do erro cometido? Agora, pergunta. Instalei verdadeiramente o EV pela primeira vez no dia 27 de outubro. Foi muito intenso e duradouro. Desde então não consigo instalar mais. Minhas energias ficam fortemente mobilizadas, o corpo todo adormece, insisto mais de uma hora, mas o fluxo não oscila. Sou vegetariana há anos, faço exercício, mas não tenho parceiro. Meu namorado foi para outra cidade. E após 4 dias sem assistir às tertúlias, só dormi bem 2 dias. Deito e tenho a vontade de chorar ou de conversar sozinha. Só por volta das 4 horas da madrugada as coisas acalmam. Desde adolescente eu desenvolvo trabalho anti-lucano. Estudo melhor nesse horário. E certos fenômenos de clareaudiência e precognição não aconteceram nesse horário. Professor, poderia me dar uma orientação? A primeira coisa é a seguinte, eu acho que você precisa de começar a fazer mais trabalho em favor dos outros, esquecer você. Aí você vai acertar mais o seu turno mental somático. É o jeito. Procure pensar nos outros, ajudar os outros, fazer alguma coisa de voluntariado e interassistencial. Pode ser que isso vai ser uma melhoria mais rápida aí do seu caso. De que maneira a tridotação consciencial relaciona-se com os três principais chakras cefálicos? De que forma o desenvolvimento do corono chakra, do laringo chakra e do fronto chakra pode alavancar a inteligência, o parapsiquismo e a comunicação? Olha, é só eles que podem, o mais só ajuda, o mais é moldura, a essência mesmo, o detonador, o processo, por exemplo, aí, o cerne da questão. Está tudo com esses três chakras. É a saída. O que faz uma pessoa sair do umbral e ir para uma coluna extrafísica melhor? Geralmente a intervenção de aparadores que vão ajudar a pessoa para ela sair daquele buraco. Ela é resgatada do buraco que ela está. As pessoas em Mianmar. Esse é um tempo de calma e de diálogo. É o Nobel da Paz, que foi libertada em Mianmar. Então, é um tempo de calma e de diálogo. Quer dizer que ela foi libertada, muito bom. Isso é bom. Isso aí está havendo muita repercussão no mundo, né? O caso dela está presa e agora libertada.
Eu queria dizer para vocês, eu quero agradecer ao grande historiógrafo Carlos Roberto Solera, que mandou para mim aqui um livro autografado, lá, que O Alvorecer do Purunã, de Ás de um Imortal em Viagem pela História. A capa é toda bonita aqui, que tem aqui um tropeiro que a gente não sabe se ele está vindo ou se ele está indo. Sabe por quê? Você vê só a sombra. Você não sabe se ele vem para você ou se ele está indo contra. Está se retirando do ambiente. Agora, o livro tem 560 páginas, muito sério. E eu quero dar uma olhadela com calma aqui. Depois a gente vê como é que é. Eu agradeço muito a ele. E parece que tem gente da turma dele que vai aparecer e nós vamos conversar com eles. Outra coisa que eu queria falar para vocês é o seguinte. Há uma conta agora de doações para a produção do filme Cristo Espera por Ti. É a Caixa Econômica Federal, Agência 2540, que é das Cataratas. A opção é 013, poupança. A conta corrente é 22472-7. Agência 2540, opção 014, poupança. Conta corrente 22472-7. Quem quiser fazer doação para a produção do filme, é só mandar para essa conta. Agora, eu queria falar uma coisa para vocês, que eu não sei se é uma coisa nova, se vale a pena, se é uma descoberta, o que é. Mas essa noite eu descobri, na minha pesquisa culinária, uma coisinha à toa, mas que é muito agradável. O problema é o seguinte, são os mini milhos. Você sabe o que é o mini milho? Aquele milhinho pequeno. Agora, o orgânico, que você come com panetone. Isso eu nunca vi em parte nenhuma. Eu acho que eu estou criando um prato culinário. Sabe como é que é? Panetone com milho, mini milho. Está entendendo? Pensa bem, se vocês estão rindo, experimenta para rir melhor quem ri por último. Não acredito em nada, faça a sua experiência. Agora, ó, que é gostoso, é, cria um novo paladar diferente. A mistura do mini livro, do mini milho, você está entendendo? Hein? Não tem. O orgânico ele é puro. Agora, junto com o panetone, escolha o panetone também, né? É adequado, né? Não pode ser qualquer um. Afinal de contas, a minha receita culinária é para produtos de alto nível. Entende? A primeira coisa é a seguinte, mini livro, mini milho, tem que ser orgânico. Esse tamanhozinho. Agora, o panetone, vocês têm que escolher um que seja melhor aí e tal. Agora, pega uma fatia, sabe, agora a técnica, né? Pega a fatia do pequena e corte o mini milho ao meio e come os dois, junto. É uma delícia. Eu não devia te falar isso porque vai sumir da praça essas coisas, eu sei. Mas você sabe, a minha consciência não permite guardar comigo uma coisa tão gostosa. Vocês estão rindo. Faça a experiência, né? Depois vocês vão me contar. Eu garanto que vai aparecer gente assinando embaixo. Vocês vão ver. Eu não sabia dessa. Alguém aí já tinha ideia de uma coisa dessa? As cozinheiras, culinárias, as mestres, alguém já fez isso? Pois é, lá, tá vendo? Eu descobri, querendo ou não, parece que é uma descoberta técnica de alto nível. De alto nível culinário. Não brinque. Tá certo? Professor. É? Olha, mas não é bem mini broa, é o paladar, é a mistura dos dois. Ninguém nunca me falou isso. Eu descobri por acaso. Comecei a comer aqui, porque eu estava lendo as coisas e comendo. Quando eu vi, pô, mas que coisa gostosa, o que é isso? Até que eu fui ver o que era. Então aí fiquei fã. A minha descoberta foi às 3h15 da madrugada. É igualzinho a descoberta da penicilina do Fleming. Isso é uma coisa de alto coturno, não brinca. Só acredite pelo princípio da descrença, faça a sua experiência.
Agora, depois você ria ou me agradeça. Né? Eu devia te cobrar a receita, porque isso aí não é uma descoberta dessa que você joga assim no mundo. É isso? Agora, você já pensou? Parece que nunca ninguém pensou nisso. Juntar milho com panetone? Vocês já viram alguma coisa nesse sentido? Agora, o mini milho, esse mini milho orgânico, ele é muito bom. Ele não tem nada de coisa atrapalhada com ele. E eu gosto do mini milho, há muito tempo que eu uso, mas nunca tinha comido. É, é desse tamanho, assim, ó, o vidro. É. E ele vem em pé, lá dentro. Tá? Você tira com um garfo. Tá certo? Eu estou dando as dicas. Qualquer coisa, só chegar que eu dou uma aula do assunto. Sou especialista nisso. Professor. Você sabe que aí, na, no processo aí da, desse restaurante nosso, eu acho que sou a pessoa que come mais, quer dizer, a maior quantidade de comida quem come sou eu. Agora, só que tem que, eu como mais é fruta, legumes, etc. Você espreme, não dá nada. Então, eu como muito, aparentemente, muita massa. Entende? Muito volume, mas não dá nada. Pelos remédios que eu tomo, isso aqui é o ideal. E eu me sinto bem assim. Agora, eu preciso de comer. Eu não posso deixar de comer, não, porque senão não vai. A gente bate pino. Não dá certo. Agora, hoje é o silêncio omissivo. Eu estou mostrando que eu não estou omisso. Aconteceu um negócio comigo, eu falei. Está certo? Então, minha consciência está tranquila. Professor, aqui não há. O senhor optou por silêncio omissivo ao invés de omissão deficitária, por qual motivo, assim, né, nesse título, assim, porque parece muito similar à omissão deficitária. Não, aí eu falo omissão deficitária, mas você fala na antonímica. O silêncio é uma omissão deficitária específica. Ah, tá. Ele não é uma generalizada. Omissão deficitária é uma coisa geral. O silêncio não é. Silêncio já é uma atitude específica, bem definida, um posicionamento pessoal sério. Pensa bem. Uma das principais, então, né? Uma das principais omissões deficitárias. Pois então. É, por isso que eu coloquei na omissão deficitária no fim, lá na sinonima. Entende? O senhor não criou uma sigla ainda, pelo menos eu não achei, pra... tem a omissuper, né, que é a omissão superavitária, mas não tem omnideficit, por exemplo, né, alguma coisa assim, né? Não. A omissão, a omissuper é que é a boa, porque essa aí todo mundo já entende hoje, já funciona. E ela tem tudo ali dentro, né, numa palavra só. Isso é um acrônimo, né? Uhum. Negócio sério. Paulo, aqui na página 16, questionologia, o último questionamento, a oportunidade. Você criou nova oportunidade de retificação do erro cometido? Existe algum padrão geral para a pessoa criar essa oportunidade? Como criar essa oportunidade? O padrão, a primeira coisa é ver se você faz o mesmo cenário do erro. Se há chance daquele cenário se repetir. O cenário que eu estou falando, quer dizer, toda a cenografia, os participantes, o tipo, a incidência do sol e da sombra, quer dizer, o claro e escuro, o vento que entra por qual porta ou janela, entendeu como é que é? Tem que criar aquele ambiente que o holo pensene seja mais ou menos adequado. Aí é que dá o problema. Outra coisa, se a pessoa conseguir repetir no mesmo palco o erro que ela cometeu e ela retificar depois, fica melhor. É aquilo que eu falo do cara, da moça, que eles brigaram no aeroporto. Entende? Então, isso aí é uma retificação adequada. Para acabar com o quê? É o anti-estigma. É para acabar com o estigma. É o anti-estigma. Então, o processo de uma retificação é a limpeza de um estigma. Quase sempre é assim. Agora, quanto maior o número de pessoas atingidas pelo erro, pelo engano, pelo desvio, melhor é a limpeza, né? Aquilo atinge um universo mais amplo. Então, vale a pena pensar nisso também. Cumpre esse papel, né, Valdo? De refazer o cenário, explicar como é o erro e depois aparecer com a retratação. E o filme também é isso, não é? Pode ser isso. Pode ser. Você volta ao cenário, é um tipo de automimese reparadora, no caso.
E outra coisa, o filme, se ele é bem feito, ele atinge um número maior de pessoas superficiais. Você está entendendo? É mais do que o livro. Entendi. É mais fácil você ver um filme do que um livro. É claro. Agora, então, a magnitude aí, fica maior, embora seja superficial. Em matéria de divulgação, comunicação, informação. A gente tem que pensar muito nisso. Então, dentro... Eu nunca desprezei totalmente um filme. Agora, veja, você vê 100 filmes para achar 2, 3. Se achar. Agora, hoje, você vê 100 livros e você acha mais do que isso. Sem dúvida, o percentual é maior. Então, é muito sério o processo do livro em matéria da densidade, vamos dizer assim, da essência, o percentual de essência e de cerne que o livro tem. Agora, o filme, ele defasa. A imagem ajuda por um lado e piora por outro. Uhum. E outra coisa, todo filme é baseado, em primeiro lugar, na imagem, em segundo, no diálogo. Diálogo, é. O diálogo seria o representante do livro no filme. É, percentual de tares que pode ser inserido, né? Agora, a parte da imagem é apenas a pictografia. Aquilo não diz muito. Mas, no entanto, é a base de tudo. E a gente pode chamar, então, de uma mimese reparadora, isso, Valdo? É, até um certo ponto é isso. Agora, uma coisa séria é o seguinte. No filme, uma coisa que tem muita importância, que às vezes nem todo autor, ou seja, a pessoa que seja o responsável pelo filme, ela vê, é que é o som. Porque o livro não tem som. O livro não tem som. Agora, o filme tem o som, além do processo da imagem. Mas o som, ele imprime demais o contexto da forma que está ali, da imagem que aparece. Ele é impregnante, né? Ele entra para fazer a impregnação. A pessoa não sabe o tanto que ela ficou envolta, ou vamos dizer, envolvida e imersa através do som. Agora, nem todo autor de filme sabe tem ideia isso. Do processo do som. Outra coisa, ouvido é uma coisa que não tampa, né? É verdade. Ou quem está vendo um filme, ele é obrigado a ouvir tudo sair dali. Ouvido não tampa. Agora, o mais é visão. O livro é visão. Isso, visão. As legendas são visões, as imagens são visões. Imaginação. Agora, a imagem é melhor. É a melhor coisa que tem aí. Então, veja, o filme, a rigor, ele tem mais possibilidade de comunicação do que tudo a respeito, se for comparado com o livro. No entanto, não é assim. Porque é muito difícil de compor o processo. Manter conteúdo, né? Manter profundidade. Você veja como é difícil fazer os filmes bons. É muito filme em classe B, C. Não estou falando nem B, é C. Agora, Valdo, por que se dá essa impregnação tão profunda? Por causa da holomemória? Por que esse som junto com a imagem dá essa impregnação? Que a pessoa, ela às vezes... Se o filme, por exemplo... Ele é falado normalmente sem legenda, fica ainda mais forte ainda, porque a pessoa está viva na frente da outra. Hoje, por exemplo, você vê nas telas, o negócio é na sua frente. Você vendo em casa, dentro de uma televisão dessa de 40 polegadas, a pessoa está aí na sua frente. Uhum. Os detalhes são impressionantes. É o problema que eu estava falando aí ontem, que ninguém estava lembrando. A retícula, você está entendendo, do processo da imagem, entendendo aquilo. Retícula. E vem certinho. Então, essa conjugação de fatores coloca a pessoa dentro do palco. Dentro de um realismo. O livro não permite colocar a pessoa no palco, ou vamos dizer, no desenrolar da ação do livro. Ele permite. Mas agora até um o filme, ponto. Se é bem feito, ele faz isso. Você se transporta. Uma coisa muito interessante tem o seguinte, por exemplo, tem certos filmes que você não percebe. Quando acaba, você continua com a força acontece que ele como? Criou em você. E o holopensene dele continua com você, ele te empurra.
Se às vezes você quer fazer outra coisa, aquilo não sai de sua cabeça. É tanto Valdo. Que é um perigo quando tem um filme de muita ação e a pessoa sair, se ela estiver vendo isso em casa, e ela sair para fazer alguma coisa. Tem muita gente que tem acidente depois do filme eu de ação. Eu não posso. Eu ficava, quando criança, eu ficava totalmente desconhecidente. Pois é. E jovem também, eu ficava... Porque a pessoa, ela é siderada. Ela é siderada pelo processo do encaminhamento da história do filme. Agora, o filme ou o cinema, de maneira geral, ele produz mais descoincidência, Valdo, como efeito visual, do que o próprio livro? Sim. Ele provoca, né, um nível maior de descoincidência. O filme, quando é bem estudado, dentro de detalhes de apresentação, ele fixa mais as imagens. Então, por exemplo, ele pode ser histórico, ele pode ser da atualidade, mas se ele sair da banalidade do dia a dia, é muito sério isso aí. Ele cria... Então, por exemplo, um take que faça, sabe, pequenininho... Close, isso tem muita importância, a meu ver. Isso aí eu sempre pensei nessas Agora, coisas. Agora, toda a técnica de você estar sentado com atenção visual fixa numa imagem, no escuro, tudo isso predispõe o estado alterado de consciência também, né? Predispõe. Mais. E outra coisa, uma pessoa que vê determinado filme, depois ela vai dormir, aquilo influi no onirismo dela. Conforme a situação, pode dar também projeção a partir disso. E traz as consciências também quando é uma história real. É uma predisposição, é o fator Entendi. Predisponente. Ele desencadeia o processo. Isso tudo tem. Agora, o que eu vejo é o seguinte, a pessoa com o tempo, por exemplo, na minha idade assim, depois você já viu muita coisa, experimentou, já vivenciou, viajou, leu, não é todo filme que me segura. Não, tem uns não que não faz, não produz Eu já sei tudo, sou capaz de fazer tudo até melhor do que aquilo para mim. Eu não sei para eles, mas para mim eu faria melhor. O déjà vu. Então é uma perda de tempo, eu não perco tempo com isso. O déjà vu dos diálogos, o roteiro, não, é o script, morte, você sabe tudo para onde vai, o que, é que a pessoa vai falar, tudo isso. É muito e outra chato. Coisa, pega às vezes as maiores cabeças. Por exemplo, o Woody Allen. Eu não. Não consigo ver certos filmes dele, porque eu acho tudo bobo. E ele é bom em diálogo, é o ponto forte dele é o diálogo. Não dá. Mas não dá. É muita frase feita, é muita coisa rebarbativa, é aquilo que o povo gosta de falar, truísmo. É Mas muito truísmo. Entende isso aí? Sim. Então, a gente precisa ter é altruísmo. Página 14, na antagonismologia, segunda linha final, você fala do antagonismo silêncio cosmoetificador, silêncio omissivo. Você poderia dar exemplo do silêncio cosmoetificador? Verbete. O que, que é? Tem verbete. É, isso é que eu ia falar, mas ela já falou. É, põe na prova. Mas você já tirou zero. É, já tirou zero. Agora, o caso é o seguinte. O silêncio cosmoetificador e o silêncio omissivo. O cosmoetificador é aquele que traz esclarecimento, que ilumina a cena, que melhora o processo, que ajuda a cabeça. Agora, o omissivo é aquele que a pessoa... perdeu o bonde da história, perdeu o track, ela perdeu a passagem daquilo que ela podia se manifestar. A deixa que foi dada a ela, ela deixou passar. Agora, chorar o leite derramado, depois não resolve nada. Colocar a tranca depois que a porta foi arrombada, não resolve. Então é muito importante pensar no silêncio omissivo. E outra coisa, não adianta as pessoas falarem, se você não comete isso hoje, você já cometeu demais na sua vida, pode olhar. Não existe pessoa que não cometeu silêncio omissivo. Uma outra coisa, uma boa parte dos silêncios omissivos que as pessoas cometem é por ignorância. Que às vezes ela não entendeu o que está se passando na hora. Quando o pai fala, não, por que é que... Entende? Tem muito disso.
Aí tem um atenuante, mas veja, um atenuante burro. Atenuante que se apela para a burrice, a ignorância e a falta da vivência, da experiência, é um atenuante besta. Não é bem o atenuante. Está entendendo? É a inexperiência, né? Valdo, principiologia, você podia aprofundar esse primeiro princípio? O princípio constitucional do direito ao silêncio. Isso aí é, que é um processo que a pessoa tem. É aquele problema, por exemplo, da criminologia, que as pessoas vão lá e o advogado fala, você não fala nada. Outra hora é o povo, por exemplo, lá, que vai fazer um processo de acariação entre os políticos e eles também não falam nada. Agora veja, isso tudo é espúrio. É espúrio, né? Isso é um direito que a pessoa tem, mas a maior parte das manifestações são espúrias. Aquele law and order parece muito isso. Você, a pessoa já pega no começo. Pois é. Você tem direito a ficar calado, mas isso é espúrio, né, em geral. Espúrio. Porque agora, na criminologia tem muito disso. É só você ver o law and order lá, que geralmente quando eles fazem uma acariação, que não é bem uma acariação, mas um interrogatório da pessoa lá na salinha especial, lá pelas tantas eles mexem com a pessoa com o sistema nervoso dela. E instiga, eles chegam a alfinetar a pessoa de uma maneira assim muito, vamos dizer, técnica, mas em cima do lance é onde dói. Ela acaba então, muda a cara, começa a chorar, ou ela se defende, fica com raiva, ela fica encantuada, aí ela confessa. Não, eu matei mesmo a pessoa. Então, tem muito disso. Então, esse silêncio omissivo do criminoso é normal. Em tese, por exemplo, a maioria desses criminosos todos, eles falam assim, não, eu amava demais. I love. Aquele mas, negócio. Por que iria matar a pessoa? Qual é o fundamento que a lei chegou nisso? Porque eu sempre achei errado isso, né? Só de ver, mas... O fundamento é para quê? É o fundamento, mas é o problema da defesa. Até um certo ponto é uma saída, né? Técnica. Agora, a atitude é que é um problema sério nisso aí. A atitude de todo mundo que trabalha com isso. Por exemplo, em certos casos, você acha que o advogado de defesa também tem culpa? Às vezes tem. Professor Valdo, o law and order, uma das melhores coisas que tem é você ver essas nuances, conforme o caso é muito bem feito. É muito bem estabelecida todo o plot, toda a condição, a armação, o arcabouço dos fatos que eles mostram. Tem um ou outro que eles acertam em cheio. É preciso ver uma porção para a pessoa ver. Letra B, professor. É uma sugestão, se seria pertinente na fatologia acrescentar a cortina de fumaça, que na numerologia já está completo, né? E aí eu pensei também em colocar aqui, mas de repente na fatologia colocar esse efeito cortina de fumaça. Aí e uma, outra, e uma outra situação, eu queria entender um pouco mais o que vem a ser essa técnica da interprisão grupocármica. Tem técnica? Técnica de quê? Na tecnologia, na página 14. Sim. O que você quer? Entender esse processo da técnica, de ter técnica para interprisão grupocármica. A técnica da interprisão grupocármica, sim. É preciso de ter a técnica para a pessoa ver como é que ela pode ficar na interprisão. Mas a coisa mais séria é sair da interprisão. Entende? Então, a primeira coisa que a pessoa tem que pensar nessa técnica é a recomposição. Na recomposição, ela sofre demais. Porque tudo que ela faz dá para trás, em cima dela. Sabe? Só tem revertério. Então, estuda uma técnica. Ela tem que estudar como é que ela reage com isso, como é que ela vê. Como é que ela se comporta perante isso? Principalmente infraconsciencialmente. É seríssimo isso aí. Professor Val? E outra coisa, isso diz respeito a mais de uma vida. E às vezes, aquela interpretação, a pessoa fez isso em três vidas anteriores.
Ela agora resolveu melhorar. Então o negócio é muito enraizado. Pega demais a vida. Professor Valdo, aqui na página 13, na fatologia, o último item, eu queria que o senhor discorresse mais um pouquinho sobre o refúgio covarde no silêncio. E refúgio covarde no silêncio. E exemplificar. O problema todo é o seguinte, por exemplo, aquela hora que a pessoa poderia falar, porque ele presenciou o fato, aquela coisa toda, ele fica calado. Por quê? De qualquer maneira, se ele for falar, mostra. Por que você não falou antes? Então ele é culpado também do processo. Às vezes tem aquela testemunha silenciosa que guardou tudo aquilo que aconteceu. Enfim, é um processo de consciência. Tem muita gente assim. Agora, ó, os piores problemas desse tipo do silêncio omissivo é quando a pessoa começa a raciocinar, esfria o processo na cabeça dela, passa um tempo, às vezes meses, às vezes um ano, dois, e ela começa a ter autoculpa do que aconteceu. Então, ela se inculpa, você está entendendo? Devido a um problema. Às vezes tem a morte de uma pessoa, tem a pessoa que ficou totalmente deformada, aleijada para o resto da vida. Eu já atendi gente assim que não é fácil. Só aproveitando. Vocês sabem, a TENEPS não é fácil. Ontem, por exemplo, eu mostrei aqui um pedido de TENEPS que eu recebi só a parte de cima para algumas pessoas verem como é que era. Era um problema de uma tragédia das últimas 3, 4 horas. E que a pessoa, logo que teve, a mãe mandou um pedido para mim. Eu tenho um monte desse tipo. E outra coisa, eu às vezes sinto a energia antes de pegar no que é, no envelope, uma coisa qualquer. Esse de ontem, por exemplo, o negócio não é dramático? Você já pensou se eu pegasse aí uma meia dúzia disso? Só isso aí já daria um drama terrível da situação. Só queria complementar essa ideia aqui. No Cristo Espera por Ti, o Florian, de certa forma, cometeu essa... Foi, esse ato, né? Assim tem um monte dessas coisas. E também teve aquele rapaz do padre lá também, que não contou na hora que foi ele que derrubou, né? Quem comete mais esses processos de silêncio omissivo são os fanáticos religiosos. Que eles acham que estão por cima da carne seca, que são maiores do que os outros. Tem muita gente escondida. Eu vi muito disso no movimento espírita. Então, aquela pessoa que tem uma aura de santo tremenda, devido a um processo, porque ela tem alguma deficiência física. No entanto, ela está cometendo uma série de barbaridades, tudo calado. Um monte de gente em torno está vendo aquilo e ninguém falava nada. Eu vi isso, ó. Agora, às vezes criava um problemão, porque entre esses processos, geralmente, entra o interesse de alguns e o benefício para muitos, eu sempre abri o jogo. Aí criava um problemão para mim. Mas era um jeito. Dos males, o menor. Às vezes é necessário. Mesmo depois que eu deixei o movimento espírita, ainda ficaram muitos casos assim. O povo veio me contar o que é que tinha. Aí eles começaram a entender o que eu tinha falado. Muitos deixaram até depois o movimento espírita por causa disso. Mesmo depois que eu saí. Agora, é coisa que a gente não vai revelar, que não dá certo. E outra coisa, como é que você vai falar de uma pessoa que é deficiente físico e que está fazendo atos verdadeiramente criminosos? Fica muito ruim para qualquer coisa que você entra. Agora veja, só a deficiência física ainda não conserta determinado tipo de consciência deformada. A deficiência consciencial é pior do que a deficiência física. Agora, eu vi isso com muita gente. O pior não é isso, não. O pior é a hora que você, no meu caso, eu, é que coloquei a pessoa na berlinda com o tempo. Eu que fiz a carreira artística da assistência daquela pessoa. E com o passar do tempo, você viu que ela desviou. O vinho subiu a cabeça.
Aí ficou grogue com as coisas, começou o desvio, a enganologia. Agora, isso tudo eu vi. O que é engraçado é que tem um caso desse que me acompanhou, eu já tinha deixado o movimento espírita há vários anos. O negócio vem encerrar na minha mão. Por isso que eu falo, aquilo que vem para sua mão, não adianta você tirar o corpo fora. Aquilo que é para você, vem para você. Seja o que for. Se há um processo do rapport, daquilo que você fez, o negócio vem. Agora, eu não tinha culpa do cartório, mas como eu tinha ajudado o processo, você está entendendo? Eu também finalizei o processo, concluí. Entende? Professor. Voltando ao refúgio Palmares, a gente observa que no meio médico eles têm um corpo de vidro bem acentuado. No setor policial, esse corpo de vidro é mais acentuado porque ele é agressivo. Você é um cidadão que presencia determinada situação e o silêncio homicídio está aqui, ó. O silêncio omissivo está em todas. Você não falou, e a religião? Você quer silêncio omissivo maior do que o do Papa, do que dos padres, do que os cardeais, bispos, a respeito, por exemplo, da pedofilia? Se o padre, o responsável, o superior dele, tivesse falado o negócio desde o primeiro caso, teria eliminado a opção de coisa. Eu questiono no setor policial, porque você presenciou, se você for lá, e falar a verdade, não. Lá no Law and Order eles mostram muitos casos de policial, né? O próprio policial, são os colegas de trabalho, aquilo que eu chamo de os colegas. Então tem muito disso. E lá o negócio é sério. Porque o policial, ele tem mais as tramas, as tricas, os trecos e os troços. Ele sabe tudo como tirar a manemolência e o jogo de cintura. Ele conhece todos os truques. Truques, trecos, tricas, troços. Você está entendendo como é que é? E as traças. É. Professor, na exemplologia, página 15, o silêncio omissivo pessoal, né? Aí, na definição, o senhor coloca que a consciência perde a oportunidade de fazer assistência a outras pessoas. A gente observa que quando a consciência está em processo evolutivo, até maior até do que o nosso, essa consciência, na maioria das vezes, ela opta pelo silêncio. Isso é um momento necessário para esse recolhimento? Ou poderia ser também concomitante, estar em silêncio interno e estar também assistindo externamente? Isso aí varia muito. Os filmes americanos, eles gostam muito, que é a cultura americana, que a pessoa gosta muito da outra pessoa. Lá pela Santa, ela fala assim, não, me deixa agora em paz, que eu quero ficar isolado, sozinho. Eu quero pensar, depois de algum transe mais sério, um ataque, uma coisa qualquer. Agora veja. Essa condição depende do temperamento da pessoa, a cultura que ela tem, como é que ela foi criada. Às vezes ela precisa disso. Realmente ela precisa de ficar sozinha para pensar. Não quer ninguém perto. Agora, eu acho isso ainda um processo primário de reação consciencial. Entende? Professor, não é preciso disso. Eu queria ainda fazer outra pergunta, ainda no antagonismologia, que tem assim, o preço da autoposição, do posicionamento franco, né? No caso, eu tenho esse autoposicionamento franco. No processo evolutivo, eu deveria ficar mais silenciosa? Aí depende, né? Se examinar com calma, né? O que eu vejo é o seguinte, em matéria de silêncio e fala, você olha em primeiro lugar como é que você pode ajudar mais as pessoas. Qual é a atitude melhor de ajuda, de assistência, de esclarecimento? Aí é que entra a situação. Uma outra coisa, quando você não sabe o que falar corretamente, melhor é ficar calado.
falar, melhor omissão, né? Professor, o posicionamento... A dúvida é se abster. Esse sobrepairamento, que é o que eu venho estudando, a gente até estudou na dinâmica do paradireito, nós estamos até estudando esse conceito em relação ao amparador. É uma atitude que o amparador, na maioria das vezes, ele tem essa atitude? Ele tem, né? Vai até um certo ponto, mas ele não pode fazer estupro evolutivo. Ele tem que esperar. Agora, muita coisa tem que ter paciência do stand-by, ficar de observação no banho-maria, urubu observando o que vai acontecer, para ver se vai aparecer uma chance, uma dica, uma deixa, uma oportunidade, um ensejo da pessoa participar, ela colocar a colher de pau no assunto. E às vezes é muito difícil. Então, ele nunca deve tomar, digamos assim, falar uma linguagem bem corriqueira, as dores do seu assistido, e sim sobrepairar, analisar, né? Senão fica aquele caso do médico lá do Rio, ficou com as dores da criança, ele chupou o câncer do outro para ele. Uhum. Da criança, igualzinho, no mesmo lugar. Foi um custo para acabar com aquele câncer. Uhum. Como é que é possível isso? Eu segui isso aí. Antes, durante e depois. Vi os dois casos. Todos os dois melhoraram. Sabe? Houve uma remissão. Mas o drama do médico foi uma coisa de doido. Então, quando o senhor fala no amparador extrafísico, que ele tem o mesmo nível evolutivo nosso, pode estar no nível evolutivo, mas já evoluiu em relação a alguns sentimentos que permanecem em nós, não, né? É o mesmo nível, mesmo? Mesmo, é taco a taco. A única coisa é que ele tem instrumentos melhores do que a gente. Ele se manifesta pelo psicossoma, nós manifestamos pelo soma. Presta atenção nisso. Você não pensou nisso, você não vai entender isso nunca. Sei. Ele está livre do soma, da interpretação do soma. Olha o que eu falo, que ele tem pelo psicossoma, o que acontece? Ele tem o máximo de consciência. Você não tem nada. Quando uma pessoa que pega, chega a ter 75 consciência, é um gênio. Ele não, ele tem 100% lá. Então acabou. Ele está vendo a coisa por cima, ele não é só sobrepairar. Ele está atrás dos bastidores, ele vê a coisa. Está com a faca e o queijo na mão, tem tudo para ele. Mas é igual a você. Então, o urubu observa bem o seu amparador, porque amanhã você pode estar fazendo o papel de amparadora, você vai aprender, né? Começa a aprender desde já. Olha o que é que ele está fazendo com você. Então, a diferença está na manifestação dos veículos, né? É. É a base, devido à manifestação do veículo, mas devido o quê? A lucidez, o discernimento, a hiperacuidade, a holomaturidade, a perspicácia extrafísica quanto à evolução cosmoética. Uhum. Perspicácia extrafísica quanto à evolução cosmoética. Uhum. Veja só o que eu estou falando, a frase é comprida, mas é muito séria. Tá, eu vou tomar nota. É? Obrigado, professor. Agora aqui, sou simpatizante do seu trabalho e meu irmão se aprofundou nos estudos da conscienciologia. Conversando com ele, surgiu um debate sobre dualidade e unidade. O Osho nos fala que a dualidade não existe e o sentimento de encontrar o bem maior é somente uma ilusão da existência material. Não, isso é besteira lá do orientalismo. E o Osho, ele tinha coisa boa que ele copiava de outros. Ele mesmo não tinha muita ideia, que fez muita besteira, acabou no que deu. E o sentimento de encontrar o bem maior é somente a ilusão da existência material. Não é, não. Isso é besteira. É, a gente, em qualquer lugar que você esteja, em qualquer dimensão, seja o que for, procurar um bem maior é sempre uma coisa positiva, não é ilusão. Pois bem e mal sempre existiram em qualquer das existências conscienciais. E a evolução rumando para a perfeição é impossível. Isso é besteira de você. Se você está admitindo uma bobagem dessa, me perdoa, mas o que, que é? Já que a imperfeição sempre existirá, criando dualidade inerente dos mundos duais. Escuta, uma coisa muito séria é o seguinte, o pensamento de uma consciência livre não é igual ao seu ou ao meu. Presta atenção nisso. A defasagem é imensa. Não julgue o processo
da sua imperfeição, como se o corpo fosse imperfeito igual a você. Não é bem assim. Vamos devagar com esse andor aí, que é santo, ele é de requeijão. O que o senhor acha da filosofia do Osho? Qual a sua opinião a respeito da dualidade? Isso é bobagem, tudo que você falou aqui. Para mim, é besteira, tá? Tolice. Isso aí está dentro do tolicionário. Ah, Alexandre, eu queria saber uma coisa de você, aproveitar que você apareceu. Os cinco autores são telepsistas? Alguns são telepsistas? São? Isso aí eu quero colocar na minha observação. Ah, você já colocou? Ah, você ouviu lá, né? Tá certo. Então tá bom. Eu vou colocar alguma coisa no que eu escrevi. Eu já fiz, mas ainda não vou entregar não, porque eu estava esperando isso aqui. Eu sou um cara que sigo as ordens do seu mestre mandar. Entende? Agora outra. Em certos momentos, para evitar a briga, deixo de falar aquilo que deveria e me calo. Como sair do silêncio omissivo e fazer atalho sem entrar no bate-boca desnecessário e energeticamente desgastante? Olha, aí depende, né? É o que você está falando, tem que ponderar. Na dúvida, o melhor é cair fora mesmo, ficar quieto. Erra menos. Agora, a gente tem que estar preparado, sem tremer, para ter refutação, diálogo, debate, confutação, não é? Chegar no entendimento, vamos dizer, averiguação, interrogatório e outras cocitas mais. Mas para isso eu preciso ter tranquilidade, nada de adrenalina, com calma, é o jeito. Diversas pessoas decidem emagrecer, parte para uma mudança na alimentação e exercício físico, e nem sempre consegue resultado. Um dos motivos pode ser a sujeira no intestino dos alimentos que ela comeu há 3 décadas e ainda possui resíduos atrapalhando a sua função. Eu acho isso muito relativo, não é bem assim não. Se uma pessoa mudar, afinal de contas, não fica esses resíduos para a eternidade não. Altera os processos, mas não é bem isso. O intestino seria o responsável pela maioria das mortes, que pode ser considerado suicídio dentro, ou a pessoa sabe que está obesa e continua se alimentando mal e fazendo piada à sua própria obesidade. A minha pergunta se refere à hidrocolonterapia, um tema polêmico. Seria essa a sequência correta para diminuir peso e principalmente a barriga? Hidrocolonterapia, mudança na alimentação e exercício físico? O professor indica esse tratamento, qual a sua opinião sobre esse assunto? Olha, o que eu vejo sério é o seguinte, em matéria de colonterapia, uma coisa que é terrível é que a colostomia cria muito suicídio, direto, não é lento, principalmente com o homem. O homem faz a colostomia, fica lá, e ele que era orgulhoso demais, cheio de si, que mandava em tudo, daí a pouco ele começa a ter um buraquinho aqui para fazer cocô. Aquilo acaba com a personalidade. Há muitos casos que a pessoa se suicida. Então, isso é que eu vejo o negócio da coloterapia mais sério. É evitar esse suicídio. Agora, falar isso antes de acontecer qualquer coisa de colostomia. Entende como é que é? Antes. Porque o processo quase sempre existe por causa de algum problema de infecção. E pega o processo todo aí da área abdominal, né? Isso aí é que é muito sério dessa história. Outra coisa também é ver, na comida que a pessoa come, às vezes não é bem lixo que ela está comendo, mas os processos, por exemplo, de apendicite mesmo, pode criar isso. Se começar a criar muita, comer muita coisa com casca, aquela coisa toda, isso às vezes fica aqueles resíduos lá dentro. Isso aí sim, né? Dentro do processo de apendicite, apendicectomia, né? Que às vezes é necessário, né? Apendicite. Agora, então, o que eu vejo aqui na colonterapia, mais é esse processo de evitar não só o suicídio lento, mas o suicídio por atacado na hora. Principalmente de homens que têm a colostomia. Quem não estudou isso, pega, olha aí na internet, vê como é que está. Eu não sei atualmente como é que estão esses casos, mas eu já vi alguns casos de perto, examinei, estive examinando e tal. Isso não é fácil.
A mulher aguenta bem o processo, muito mais do que o homem. Agora, o homem, geralmente, devido ao orgulho no macho, sabe, da testosterona, ele se desespera com o processo. E é uma bobagem. Tudo é o corpo é uma máquina. Esse negócio de tirar os emunctórios de um lado ou do outro, mudar a situação, isso não quer dizer nada, é só se adaptar com o processo. Estou começando a estudar a Conscienciologia e participar das tertúlias há pouco tempo. Desde que comecei a me interessar, me identifiquei muito. Muitas vezes, parece que, de alguma forma inconsciente, eu já vivia baseada na maioria de suas ideias. Às vezes, escuto ou leio algumas coisas que não me parecem novas. Mas gostaria de saber se o senhor pode me orientar de alguma forma em relação à disciplina. Não só para os estudos, mas relacionados a tudo. Percebo que vocês são muito disciplinados e isso às vezes me falta um pouco. Olha, um problema seu aí é examinar mesmo as nossas coisas, né? Seria bom pegar agora os 8 volumes aí, ou o CD-ROM que existe sobre o assunto aí, e lá tem tudo, é só a pessoa procurar. Agora, o processo é de auto-organização. Se você aparecesse aqui, por exemplo, o primeiro laboratório que a gente indicar seria o da auto-organização. Agora, a outra coisa também que nós achamos aqui no seu caso é o seguinte: você precisa estudar se você é intermissivista. Tudo indica que está na cara que você é intermissivista. Agora, tem que estudar para ver, mas o problema é seu, você que tem que reconhecer isso, não sou eu. Mas pela minha experiência, depois de muitas décadas, está na cara que você deve ser intermissivista. Qual a opinião do professor sobre as obras cinematográficas de temática espacial, tipo 2001, Star Wars, Star Trek? Para quem não viu nada disso, vale a pena ver isso aí. Principalmente o Star Trek, que são 79 episódios. Não precisa ver todos, mas vê uns 20. Para a pessoa ter uma noção do processo, que lá, às vezes, tem temas mais avançados que das outras partes. Mais do que esse resto aí. Star Trek é o melhor de tudo. Agora, tem uma coleção. Até quando eu vi, eram 79 episódios. Eu sei porque uma vez eu comprei para dar para o meu filho, para ele ver as coisas com calma. Mas lá, por exemplo, lá tem certas ideias de mental soma, processo de evolução, mega fraternidade, tem ideias, por exemplo, do o processo do governo único, né? E outras coisas a mais. Teria uma função assistencial de ampliar a consciência humana sobre a existência de outros planetas com possivelmente vida inteligente? Sim. Já que essas obras tiveram amplitude muito grande, atingindo todo o planeta e influenciando o pensamento de várias gerações, sim. Agora, ó, isso aí nada influiu em mim, porque eu sempre tive a ideia da universalidade dos mundos habitados. Eu sempre achei que isso existe. Não precisei disso. Agora, lá o que eu olhava mais, principalmente no Star Trek, é o processo das ideias mais avançadas do ponto de vista do mental soma. Então, as ideias do Mr. Spock, aquele negócio todo, e outras coisas mais nesse sentido. Agora, hoje, eu não aguento muito mais ver esses filmes de ficção, porque tudo é uma repetição. Tudo a mesma coisa, roda dentro de um círculo vicioso e não sai. É muito difícil arranjar agora novidade para a gente, né? Já somos mais de 20 inscritos para fazer a prova geral da Conscienciologia de 2010, aqui no IPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia de São Paulo. É mais um ato de coragem do que de conhecimento, pois na maioria somos jejuns. Tá certo? O senhor poderia dar uma dica de priorização para o estudo dos verbetes? Por favor, não diga que é tudo, porque não dá tempo. Olha, o melhor é o seguinte: começa a ler. Esse ano você vai ler tantos verbetes. O ano que vem você lê mais um pedaço. No outro ano você vai ler mais. Agora, começa a ler, porque senão eu passo na sua frente. Porque vai ter verbete novo, você nunca vai dar conta de chegar. Começa a ler um pedaço, pelo menos, esse ano. Na prova do ano que vem, você vai fazer coisa melhor, já sabe mais. O que eu quero te dizer para te dar esperança é o seguinte:
Não, se dá esperança séria, presta atenção. A técnica, entre as técnicas que nós usamos para redigir a enciclopédia, uma delas é a técnica da circularidade. Ou seja, a gente vai e vem, a gente circula com o processo. Então, há repetições muito grandes. Isso ajuda. Não fica assim assustado com o processo do tamanho. Olha a qualidade do problema. Vai aonde dói. Então, por exemplo, pega os verbetes e vê tudo que tem de argumentologia. Olha o exemplologia e argumentologia. Já ajuda. Dá para ver todos eles até dezembro. Olha isso. O processo todo é ver aonde dói para quem está começando. Minha prima fuma cigarro de cravo feito uma chaminé. Já lhe falei várias vezes sobre os perigos desse péssimo hábito destrutivo. Porém, ontem estive em sua casa, ela fumou muito e não falei nada. O senhor acha que foi omissão? Fiquei até com alergia. Olha, a primeira coisa é falar com ela. Você não vai aparecer mais lá porque você não aguenta mais. Aí você vai curá-la indiretamente, através da sua posição. É uma saída, não vai lá mais. Já coloquei o nome dela na Teneps. Vi alguns vultos negros várias vezes em sua casa. Acho que deveria ser internada, pois não tem força de vontade. O senhor concorda? Sim. Eu acho que, para melhorar o processo de tabagismo, a primeira coisa é a internação. Sou 100% favorável à internação. O povo veio me perguntar um dia desse, um cara que usa muito álcool. Assim, Valdo, você vive falando para o povo para internar isso e aquilo. É porque você teve um internato? Eu já falei, né, que eu passei os anos lá no internato, etc. Até que pode ser, considere como sendo. Eu aprendi alguma coisa. Né? É, outra coisa, eu tinha mais 36 colegas. Professor Valdo, o senhor mencionou a ignorância como uma das principais causas do silêncio omissivo pessoal. No caso do silêncio... Mas que é, não, espera aí, não entendi. O senhor mencionou a ignorância como uma das principais causas do silêncio omissivo pessoal. Né? Você falou que muitos cometem... A maioria em função da ignorância. No caso do silêncio omissivo grupal, a ignorância também é uma causa? O que causa mais o silêncio? Que campeia, né? A média medíocre não entende nada. Então os apedeutas das histórias ficam calados e vão na onda. É o povo do... Vaca de presépio. Então, assim, a turma do sim. Seria o quê? A falta de criticidade, a submissão, falta a subjugação. De critério. Do seu ponto de vista grupal, tem alguma causa que o senhor reconhece ou já viu como mais geral? Afinidade por baixo. Tá. Em vez de nivelar evoluir por cima, nivelar por cima, estão nivelando por baixo. Existe muito disso, né? Nós pensamos, tem muito disso. Agora, veja, é aí que entra os conceitos que a gente tem que estudar de consenso e unanimidade. Consenso é uma coisa, unanimidade é outra. Consenso é quando as pessoas todas estudaram, chegaram à conclusão, nivelando por cima. Agora, unanimidade já pode ser totalmente rastaquera, por baixo da multidão na sarjeta. Então, por isso que eles falam que a unanimidade pode ser burra. Agora, consenso é outra coisa, precisa ponderar, precisa ver, nem todos são burros. E para quebrar esse silêncio é omissivo grupal? É só estar, explicar, explicitar, mostrar a realidade, senão não vai. E conta, a Valana e o Marcelo da Luz não apareceram não, né? Alô, Valana? Ah, estão em Curitiba? Ah, sei, então não está nem vendo isso. Então, desisti. Nesse momento, acabo de desistir do processo. Valdo, a gente observa que nesse comportamento omissivo, tem sempre um silêncio omissivo, tem uma base de timidez que a pessoa conserva como uma atitude constante, né? A pessoa constantemente é assim, e isso engloba esse silêncio omissivo. E ela, muitas vezes, eu observo que quando essas pessoas não se manifestam, elas têm medo de uma situação qualquer. Mas ao longo do tempo, o que ela mais temia acontece com ela em muito pior grau, que é o autoassédio. Muito pior, mas ela não e ela murcha. Nisso. A pessoa murcha. Ela não vê o, vamos dizer assim, o valor, o interesse
real da coisa. Geralmente, por emoção, ela não tem uma capacidade de definição, você está entendendo? Uhum. De um autoposicionamento inteligente. Ela não consegue avaliar a perda que ela está tendo com essa atitude. Ela não vê a vantagem, o proveito que ela pode aurir através de uma atitude melhor. Agora, observando, por exemplo, no exercício da docência tarística, isso a gente observa. A pessoa vai, ela promete muito, é uma grande promessa. Você vai observando, mas quando ela tem essa atitude como uma constante, ela bate com a cabeça no teto e ela não cresce. No instituto que a gente vê era o processo da cosmoética. Aquilo a cosmoética era o divisor de águas. A hora que chegava lá, ou a pessoa passava a pinguela, ou ela naufragava na hora e desistia. Isso aí, então, é muito sério o processo da cosmoética. Tem um problema, então, na intencionalidade. E a cosmoética faz a pessoa pensar entre a teoria e a vivência. Então, ela vê. Ela tem que falar sobre isso, mas dentro dela, ela não tem ela segurança. Recua. Porque ela está cheia de culpa. Recua. Aquilo é um problemão. Então tem uma questão da intencionalidade nesse quadro. Agora, também. O que é uma pena que eu vejo é o seguinte, muitos desses que desistem dentro de uma condição dramática dessa, a pessoa procura fugir da conscienciologia como o diabo da cruz. Então o que, que acontece? Isso tudo vai por água abaixo. Mas todo o curso intermissivo, a ProEx dela, tudo isso vai por água abaixo. E ela procura arranjar alguma coisa para camuflar aquilo. Ela não escutar nada, ela dá um jeito. Mesmo dentro, eu já vi, Valdo, gente que mudou de cidade, só para não ficar perto da gente. Agora, mesmo dentro do nosso trabalho, a pessoa pode fazer uma escolha deliberada só por temas inofensivos. É. Não é? A gente observa agora, isso. A pessoa só assunto, trabalha num nível de temas inofensivos. Eu já vi gente que entrou para a universidade, para só pensar nas coisas da universidade, só no eletronáutica, e esquecer que existe a conscienciologia. Agora veja, é serviço de avestruz, né? Esse avestruzismo coloca a pessoa numa posição da linha de tiro dos dois lados, né? Ela vai ficando agora, na linha de tiro. O problema é quando a pessoa fica anulada desse jeito, ela está totalmente blindada pelos assediadores. Entendi. É quase que impossível você atingir essa pessoa. Ela está blindada. Os assediadores chegam no nível que não tem jeito. Quer dizer que existe. Agora, há uma esse encapsulamento também. Uma regressão clara. Uma pessoa com essas reações, você sabe direitinho qual foi a última vida dela. É o que ela começa a interessar depois disso. Ela volta, a regressão é clara, objetiva, óbvia. Ela volta para aquele ponto de onde ela deixou. Foi. Então ela faz um auto-revezamento patológico, entendeu como é que é? E outra coisa, incitada, impulsionada pelos assediadores, esse é físico. Entendi. Eu já vi vários casos assim. Agora, o pior da história é quando a pessoa está nisso e ela leva todo o grupo familiar junto. Isso dá uma pena. Passa aí 30 anos, vem uma pessoa do grupo, depois que os mais velhos morreram, e a pessoa vem explicando o que aconteceu. Aí a pessoa ainda melhora alguma coisa, recupera, se torna quase retomadora de tarefa. Mas não é o titular, é o terceiro escalão, o quarto escalão dentro da família. Mas a docência tarística de conscienciologia, ela já foi elaborada para ser uma terapêutica já. Disso, né, Valdo? Não, na verdade, a pessoa não a maioria usa. Das nossas técnicas são técnicas terapêuticas. Ela é terapêutica para isso, porque. Agora, a mais séria que tem mesmo é a TENES. Devido o quê? Devido ao processo da constância. O negócio de ser diário para o resto da vida. Isso aí é duro. O restante da vida humana. Em tertúlia anterior, o senhor disse que o Serenão estava presente em uma de suas palestras no Nordeste, o que lhe foi revelado por um amparador. A presença de uma consciência como o Serenão não modificaria o padrão energético de um ambiente de forma peculiar? Depende dele querer ou não fazer isso, né? Eu posso entrar num lugar e não mexer com as energias. Eu também posso entrar e começar a mexer, como eu fiz na delegacia de polícia na Baixada Fluminense. Isso depende do que é, né? Tem lugar que a gente pode entrar e não mostrar nada. Agora veja, esses serenões geralmente eles não vão deixar uma barba, nem ficar branco,
assim, roupa branca, igual eu, porque senão a gente vê na hora. Isso aí ele não permite. Ele não deixa, se fosse, né? Ele já chama a atenção. Você pensou, um ornitorrinco, se aparecer, todo mundo fica de olho, né? Um homem ornitorrinco, né? Boa parte das consciências omite os pensamentos reais constantemente? Não, não é assim. Uma ou outra, sim. Mas eu penso que é um percentual alto, mas a gente não sabe quanto, né? Mas não é todo mundo também. Quer dizer, o silêncio omissivo é diário, independente da circunstância? Não, aí varia, né? Vamos devagar, calma. Esse processo ocorre devido à deficiência dos binômios, autenticidade, diplomacia, lucidez, discernimento? Sim. Por favor, amplie com exemplos fatuísticos cotidianos. Olha, o que, que é? Alguém quer falar aí sobre isso? Os processos? Ele quer dar os exemplos fatuísticos, fatos da vida cotidiana sobre o silêncio omissivo. Por exemplo, a hora que divide falar sobre aquilo que a pessoa viu que está errado e ela não põe o dedo na ferida. Isso aí é o que acontece mais, tudo quanto é lado, tem tudo quanto é jeito. Qualquer área, qualquer situação. Agora, uma coisa séria é numa acareação. É a pessoa ficar quieta. Principalmente, não a acareação criminosa lá, mas as nossas, de interrogatório aqui. É a pessoa ficar quieta. E às vezes... Agora, outra coisa, existe um silêncio... que ele não é omissivo, né? Tem o outro lado aqui, que a gente tem que entender. Olha bem como é que é aqui, ó. Silêncio cosmoedificador, silêncio serenológico, silêncio tarístico e por aí vai. Superávit. A gente tem que olhar isso tudo, porque às vezes é necessário. Se eu fosse, por exemplo, contar tudo que eu vejo, ou que me informam, ou que falam, eu acho que não ia durar uma semana. Alguma coisa ia acontecer com ele. Valdo. É o primeiro mega pensamento. Pois é. Silêncio, sabedoria e ignorância. Valdo, na a pensinologia, a penúltima e a última linha, a autopensinidade quando sonegada aos demais. Eu não entendi como é que dá para sonegar a autopensanidade. A autopensanidade quando sonegada. Quer dizer, você tem os pensamentos só para você. Você não abre mão. Não, quer dizer, você é um mão de vaca sobre as suas ideias. Você é um pão duro quanto aos seus pensamentos. Ah, sim, aí você não solta isso nem para a Rosa. É isso? É isso? Não, é. Você acha que você é assim? Eu entendi diferente. Não, Lino, mas você acha que você é assim? Eu acho que ele não é assim. Não. Tinha entendido diferente, que alguém queria sonegar. Agora, outra coisa da fatologia é o silêncio dos intelectuais. Existe até um livro sobre isso. Os intelectuais é aquela bobajada toda que teve aí a respeito, por exemplo, do mensalão, e o povo tudo ficou calado. Uma vergonha total. Escreveram até livros sobre isso, um exaltando o outro, rasgando seda. Besteira, né? Coisa de PhD. Mas tem, parece que um livro aí... Tem, pois tem um livro, tem, mas não é livro de um desses... Aqueles que você recomendou de intelectuais, que é. Silêncio... Agora, é também em relação da própria imprensa se calar também, não é isso? É. E os intelectuais, também tem muito falso intelectual. Né? Agora, ó, nós tivemos aí com o nosso amigo o Alex Rufo, e eu estava lá com ele conversando, quando ele me falou o seguinte, olha, faz 5 anos que eu não venho aqui, as coisas de vocês mudaram todo aí fora. Porque o Alex, ele viaja muito no Brasil, no exterior, e ele publica a revista aí todo mês. E a revista dele é muito séria, tem muito anúncio, etc. Vocês viram a revista. Então ele me falou o seguinte, há 5 anos as coisas eram sérias porque ele falava com os outros o que havia a respeito da Conscienciologia. A iniciativa era dele. Ele falou que agora não é mais assim, que o povo vem falar para ele sobre a Conscienciologia. Essa observação, porque ele é muito inteligente, o Alex. Agora, o que é que se passa? Ele tem razão. Agora, veja, em parte o online e o processo da tempestade publicitária que nós fizemos.
Ele falou que esse ano, que isso intensificou de uma maneira absurda por todo lado que ele foi. Entende? Então vocês vejam, o processo de comunicação é muito sério. A omissão de um silêncio é uma coisa muito séria também. Temos que pensar nisso. Se olha, a tempestade publicitária com online mudou o negócio nesses últimos anos. Agora, nesses 5 anos, ele viu a diferença total. E outra coisa, chegou aqui, né, e viu também que aqui mudou tudo em 5 anos. Agora, 5 anos é um curso superior, né? Está na hora mesmo de fazer alguma coisa. Ele chegou, era por volta de 1 hora, né? É. E aí ele falou, será que dá para almoçar? Mas eu não vou atrapalhar a tertúlia do Valdo? Achando que a tertúlia ainda era no refeitório. É, eu não tinha aí a Dalva falou, olha ali fora, aquele prédio amarelo. É lá agora. É engraçado. Um pouquinho, para entender esse mecanismo da pessoa regredir e voltar à última vida dela. Porque é a vida antes do curso intermissivo. Então, na minha cabeça, seria uma vida que ela talvez tivesse acertado um pouco mais. Ela procura camuflar, ela procura cobertar. Ela põe uma mordaça em si própia para não mexer em tudo aquilo que era da renovação. No tempo. E ela não quer enfrentar a coisa. Então, o que era positivo já deixou de ser, começou a ficar anacrônico, né? Ectópico. Agora, isso é que é mesmo avestruzismo. Coloca a cabeça debaixo da terra e fica um bumbum de fora. É um fato. Agora, tem gente assim. Eu sei, porque eu segui vários casos disso aí. O negócio aconteceu. Valdo, ainda em relação a essa pergunta, qual que você acha que é o principal trafar da pessoa que faz o conluio com os assediadores? Orgulho. É o orgulho, né? Orgulho é o irmão do egoísmo mais dileto, sabe? Dizem, alguns acham que eles são irmão gêmeo, né? Orgulho e egoísmo. Agora, por exemplo, às vezes... o orgulho é uma espécie assim de aperfeiçoamento patológico do egoísmo. É terrível isso. Se a gente for observar, veja. Parece que o pode ser lógico, é para isso. Retomador é para isso. Agora, tem muitos retomadores, isso é muito comum. Retomadores e retomadoras. Tem muito. E sempre existe, tem muita gente. Agora, o que é importante é que ainda não foi feito um curso para essa turma. É o que o lógico a turma está querendo fazer. Isso é muito importante. Entende? De que maneira o senhor analisa a questão ainda frequente de colegas pesquisadores da conscienciologia, seja terapeuta ou conscienciômetra, com a priorismose? Não, isso aí é aquela fase do arranca-rabo, que a pessoa vai, não vai, marcha contra marcha, que ela está indo em transição. A questão do silêncio, nesse caso, é muito oportuna para casos complexos e para aqueles que mais poder, que têm mais poder sobre os outros? Assim como avalia o tema priorismose e o silêncio omissivo? Olha, o problema todo... é ver o caso pessoal da pessoa para a gente analisar, porque isso aí entra uma série de variáveis. Tem que ver cada caso, como é que é, a reação que a pessoa tem, qual que é o mega trafar da pessoa, o que que ela está deixando de lado, o que que ela joga fora. Isso tudo a gente tem que examinar. Isso aí é difícil ver. Agora, fazer assim uma coisa generalizada não corresponde à realidade, é muita hipótese. Eu quero ver, são os fatos mesmo. Vamos ver a pessoa para a gente analisar o fato. O senhor diz que a arte é fruto do subsérvio abdominal. O professor conhece a arte em dimensões espirituais superiores, como a música, por exemplo? A arte é valorizada nas esferas superiores? Olha, o processo é mental soma, é discernimento. Isso é que interessa. Existem as coisas. Por exemplo, não se diz nas coisas muito superiores. Lá no Pombal, por exemplo, as flores que haviam lá eram coisas maravilhosas. Mais bonito do que as primaveras que a gente tem por aqui. Tudo é arte. Outra coisa, toda a natureza é um processo artístico. Mas veja,
Só isso não resolve a evolução da gente. Seria o máximo, né, se a gente comesse uma árvore inteira e melhorasse a evolução. Eu como fruta em tudo quanto é jeito e estou fazendo uma força danada para ver se melhora. Isso não resolve. Então, o processo de acho não é por aí, não. O problema é discernimento. Vamos pensar bem nisso. Isso é que interessa. Agora, eu só quero lembrar para todas as pessoas que defendem muita arte o seguinte. Você pensa bem, põe a mão na consciência e depois pensa. Eu uso a arte porque eu sou mais folgado perante o meu modo de pensionizar? Quer dizer, eu quero uma coisa mais suave, eu não quero enfrentar a minha situação? Quer dizer, eu tenho algum receio dentro de mim de não enfrentar o discernimento? Está faltando autocrítica para mim, para ver o processo subsérvio abdominal? Como é que fica isso? São todas perguntas que a pessoa deve fazer. Agora, se uma pessoa ainda tiver dúvida sobre isso, eu tenho um livro que eu escrevi, que eu demorei 22 anos escrevendo, chama Conscienciograma. Analise e mete o pau no Conscienciograma. Vamos ver o que vai dar. Desanca com ele, manda até as críticas para mim. Isso aí pode ajudar você. Se a pessoa defende muita arte, eu já fiz isso com várias pessoas, às vezes ajuda. O senhor falou que teve um trabalho em que entrou para limpar e era infiltrado da assistência. Trabalho esse que lhe causou aquele acidente. O senhor poderia dar um exemplo de como fazer esse tipo de trabalho? Seria como estado vibracional, exteriorização? Não. Seria vivenciar a coisa lá dentro em silêncio cosmoetificador. Vivenciar, participar da coisa, colocar a mão na lama, junto do povo, no lixo, na situação toda, até você extinguir com aquilo tudo. Agora, tem que ter bom humor e silêncio cosmoetificador, vendo o melhor para todos, que aconteça o melhor para todos. Esse é que é o caminho. Valdo, você falou que a natureza é uma expressão artística, que é um mundo da forma, é um mundo da estética, não, da beleza. Não, é o único jeito do princípio consciencial ser cair na armadilha. Entendi. Da ele, própria evolução. Ele atrai... É o chamariz. Entendi. A natureza nada mais é do que um chamariz. Grande chamariz. A hora que eu falo aqui para vocês sobre o processo, do mini milho, esse é o chamariz. Não, mas essa companetone é demais. O problema, por exemplo, fora de série, que é a manga em si. A hora que eu falo sobre a dieta frutariana, da consim frutariana, olha só, eu estou usando a natureza. Outra coisa, tem um livrinho só de mega pensando que chama A Natureza Ensina. Claro. Dá uma olhada dela naquilo. Agora, Valdo, então essa armadilha que é a natureza, que é o mundo da forma, que é a beleza, que é o processo da arte, que atrai para fixar a gente aqui, ela acaba sendo para nós um problema, porque depois a gente não consegue partir para o mundo dela, do mundo da não forma, daquilo, né? O mundo sem sair forma, da topeira, que aumenta o soma. É o buraco da topeira. Entendi. Por é isso que você insiste tanto nesse ponto. Que a topeira vê assim, uma roda só e pensa que o universo todo porque ela... é aquilo ali. Ela não vê que tem mais. Só. Essa armadilha, ela distancia a pessoa ou faz a pessoa minimizar o mental soma, que é o que pode expressar não, isso outra tudo, coisa, né? Ela se acomoda ali dentro. Fica bom, é. É um ninho, gente, é aconchegante. Pensa bem, há um monte de gente que queria já... Não, eu já cheguei na evolução máxima, eu não quero pensar nisso mais. Já teve gente que chegou a falar isso para mim. São esses bobocas que criaram aquele negócio do Fukuyama, aquele negócio... que a ciência, o fim da ciência, o fim da filosofia, o fim do conhecimento, o fim do ser, o fim da vovozinha, banana para eles, povo bobo. Agora, o fim da banana, o fim do bananal. No meio científico tem um segmento que é dessa escola, assim, que é a natureza, Fukuyama. Estética, tal, Fukuyama. Tem um monte de gente. Fukuyama. Até na física. É o fim da história. Até na física tem essas pessoas. Francis também. Fukuyama. Nori... Gente, o nome, quem estava certo, é aquele cara de Goiás. É uma besteirada.
É uma bobajada. Esses nomes são fora de série. Se a gente ainda tem que usar isso por milênios, eu acho. Sempre nós vamos encontrar besteirada, bobajada. É, o nome, às vezes, não adianta aperfeiçoar. Besteirada, por exemplo, eles arranjaram, chama besterol. Diz que é uma técnica, não é isso? É. Agora, e a bobajada? É o bobajol. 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 É um nome lindo, Bobajol. Como é o seu nome? Bobajol de Vasconcelos e Silva. Olha só. Professor Valdo? Sim. Aqui. Pode falar. Aqui na 13, na antonimologia, a denúncia cosmoética. Quais são os parâmetros, as medidas e os questionamentos que devem ser efetuados para que a denúncia ela seja cosmoética? Que ela não seja nosográfica. Há certas coisas na hora que aquilo mexe, que você está sendo conivente, o negócio é pôr a mão no trombone, a boca no trombone, não pode deixar. A hora que você é conivente, que o negócio vai piorar, você está se acumpliciando. Como é que fica? Você vai entrar na máfia ou vai cair fora? Aí você já abriu o jogo, não tem saída. Um exemplo, Valdo. Então, o processo de denúncia não é uma coisa para julgar fora sempre. A gente tem que ponderar. O Emílio Zola, é o Emílio Zola com o Jacques é um exemplo clássico, né? Pois é, olha o caso Dreyfus. Eu já trouxe aqui para a gente estudar. Dreyfus. Vale a pena pensar. É sempre então que há uma tendência ao cumpliciamento, a denúncia deve ser efetuada. Ela já deixa de ser nosográfica. O negócio é começar a pensar, né? Sim, começa a pensar. Onde eu estou? Onde eu estou? Positivo. Para onde eu vou? O que eu quero? É aquilo, Oncotô, Dom Covim, Proncovô. Perfeito, obrigado. É um negócio seríssimo isso aí. É a base da filosofia teática. A técnica de autoconsciência-terapia, da pessoa se analisar, usar laptop e tal, isso aí pode ser uma... A pessoa pode fazer profilaxia desses silêncios, né? Não, uma pessoa quando chega nesse nível, ela já não vai fazer mais silêncio. Ela vai querer debater as coisas. Pois é. É a pouca do tomando, ela quer debater. Mas assim, a profilaxia... Então ela vai fazer muito questionamento e procurando resposta. Mas o questionamento dela vai ser maior do que as respostas. É porque esse tipo de situação, quer dizer, ninguém está imune. Então, assim, uma forma de você, a longo prazo, evitar de cair nisso lá na frente, é você fazer esses processos de autorreciclagem, de autoconsciência-terapia, para justamente, no futuro, não entrar nisso, né? É uma saída. É o jeito. Na crescendologia, o segundo crescendo aí. Silêncio reflexivo pessoal, silêncio reflexivo alheio. Só podia explicar. Por que cresce? O problema todo é o seguinte. Quando uma pessoa faz um silêncio, às vezes, ela pode criar, igual o bocejo, ela pode criar uma repercussão que, das pessoas que vão imitá-la. Então, por exemplo, às vezes você está numa reunião e na hora de falar você não falou nada. Os outros que iam falar ficam calados também, porque estavam esperando que você se manifestasse. Você não manifestou, então o silêncio reflexivo pessoal faz o silêncio reflexivo alheio. Isso pode ser positivo, pode ser negativo, depende do que é, pode ser mais ou menos, depende. Às vezes, por exemplo, era um caso que o ideal é ficar calado mesmo, a pessoa ficou. Os outros viram que ela ficou e falaram assim, se o fulano não falou, também não vou falar. Você está entendendo? Por aí então vem o silêncio reflexivo alheio. Então eles ficam em reflexão. Ficam olhando o que vai acontecer. Para ver que hora que vai haver uma manifestação. Uhum. Então de um pode ser para muitos, né? Por não, porque às vezes, por exemplo, você está dentro de um evento que dura 3 dias. Aquilo aconteceu no primeiro dia. Às vezes no terceiro dia, aquela pessoa que devia de falar que não falou, ela vai começar a falar. Mas num outro parâmetro, outra condição. Aí a coisa pega fogo. Quase sempre é lá pelo fim. Tem muito evento desse jeito. Professor, eu queria que o senhor me explicasse aqui no, um pouquinho melhor, no taxologia, o número 2, no conluio. Taxologia, sim. Número 2, conluio. O silêncio do grupo de amigos perante a infidelidade conjugal do companheiro. Conluio quer dizer que é a reunião de algumas pessoas
fazendo as coisas por baixo do pano, ou seja, nos bastidores. Agora, o silêncio do grupo de amigos. Ele sabe da infelicidade conjugal do companheiro e fica calado. Porque, às vezes, se falar, vai dar morte, tiro, entende? Alguma coisa nesse sentido. Mas é necessário ver se isso é correto, se não é, se é o melhor para todos. Tem que ver a parte cosmoética disso. O que é o correto disso? O que é o real? Por isso que a gente fala, sob a ótica da parapatologia, são categorias ou características do silêncio omissivo conforme as áreas de manifestações das consciências. Agora, a infidelidade conjugal do companheiro, que às vezes é o último a saber, né, que o povo fala, isso é um fato comum que tem. Mas às vezes é preciso de ter ambiente para isso. Outra coisa, a pessoa precisa de ter uma certa liberdade perante o outro, a amizade, o nível de amizade que tem. Tem uma série de condições nesse sentido. Agora, há determinadas condições que revelar a realidade é uma necessidade, a gente precisa falar. Não pode ficar com aquilo escondido, porque senão mais tarde fica ruim para a própria pessoa. Porque às vezes você, por exemplo, está sendo colocada dentro de um contexto que, se aquilo está acontecendo, é inevitável que você está sabendo. Agora, como a pessoa não sabe, ninguém revelou, quando revelar, se aquilo vem por linhas travessas por outras pessoas, vai ficar muito ruim para você que está dentro daquele local, ou daquele ponto, ou daquele papel, chave, e você não falou. Não tem jeito de você falar, eu não sabia. Então, isso tudo é muito sério na questão do silêncio omissivo. Em matéria que eu estou falando de casamento, família, condição. Agora, ó, o pior do que isso, que eu acho, não é o problema da infidelidade conjugal, que eu acho terrível. É o processo da... o problema com criança, ou jovem, ou adolescente e pedofilia dentro da família. É. Pois é, é o 10. Esses são terríveis. Isso aí não é fácil. A gente pode falar, então, que uma boa parte dos casos de silêncio omissivo tem a ver com insinceridade? Direto com insinceridade? É, insinceridade, vamos dizer, falta de franqueza, falta de autenticidade, enfim, mentira, né? Uma pessoa que ainda é mentirosa. A mentira, gente, a maioria das mentiras, elas não são faladas. É a pessoa pode que... Pode ser o silêncio. Fez boca de siri. Quer dizer que aqui na sinonimologia poderia entrar o humorismo, Valdo, como um fator de relação estreita com esse quadro? Até um certo ponto, né? Precisa estudar, você estuda. E também no coloquialismo, o temor de queimar o filme. Pois é. Agora, tem muito a ver com isso, aqui, com a imagem. É negligência, é o que eu estava falando. O silêncio da família perante o crime de pedofilia presenciado no lar. Isso é horrível. Que aí envolve a opção de pessoas e para o resto da vida. O processo da pedofilia é uma coisa terrível devido à força de estigmatização. Uma das coisas que mais estigmatiza uma pessoa é a pedofilia, principalmente na infância, principalmente com a mulher, a criança, a menina. Esse é o processo do acobertamento, né, Valdo? É. Que aí a pessoa, pelo silêncio, ela faz o acobertamento do patológico. Agora, uma coisa terrível nisso é que aquilo dura anos, com uma autoculpa, cedo ou tarde vai acontecer. Agora veja, isso aí sempre passa para outra vida. É muito difícil resolver um caso desse quando durou anos numa vida só. O senhor poderia aprofundar em paradoxologia, o paradoxo da frieza emocional no silêncio omissivo ser embasada em emoções subcerebrais? Sim, o problema todo é o seguinte, o silêncio omissivo, quando ele é frio demais, total, seco da pessoa, é lógico que o processo é subcerebral, total. E a pessoa... ela acha que aquilo é pequeno.
Então ela é capaz de cometer muito mais delinquências e dolos e crimes e outras coisas do que isso. O silêncio para ela é pequeno, perante os crimes que ela comete. Você pode falar um pouco mais a respeito do que o senhor acabou de dizer, de a maioria das mentiras são silenciosas, pode ampliar isso? São, porque é o problema da pessoa ficar quieta com aquilo, não falar nada, né? E outra coisa, na hora, amanhã, quando vão apertar, ela fala, não, eu não sabia nada disso. Até no fim ela mente. Entende? Que a mentira ela é terrível, João, pelo seguinte, a mentira, quanto mais ela faz as camadas, mais ela exige outras mentiras. Então a camada da mentira é sempre mais. Então, por exemplo, é um, já não passa para dois, já passa para três. De 3, já passa para 7. De 7, já passa para 14. A mentira é assim. O processo é geométrico. Isso é terrível a gente pensar. Quer dizer, a acumulação da mentira, ela não é normal, igual às outras coisas, está entendendo? Ordinária. Ela é geométrica. É. E uma outra dúvida, a respeito também, o senhor acabou de falar que a pedofilia, a vítima da pedofilia, pode levar aquilo para outras vidas. De que maneira isso normalmente se manifesta na próxima vida? No processo todo é o seguinte, porque às vezes aquilo paralisa a vida da pessoa e aquilo que ela devia fazer, ela não fez. Então ela fica em subnível dentro do trabalho da vida dela. Isso vai repercutir na outra vida totalmente. E ela sente o processo, o que, que é. Mas eu digo... E outra coisa, se aquela pessoa mantém uma animosidade, quer dizer, ódio, ira, raiva, aversão, você está entendendo? Isso aí cria mais problema ainda, se ela cria aquilo perante o outro. Agora, há casos disso totalmente horríveis, né? Difíceis. E outra coisa séria, nós temos que pensar, isso aí eu já vi alguns casos, dentro daquilo que eu estava falando para vocês, sobre personalidade consecutiva, etc., eu vi casos do interior do Brasil, lá umas coisas desse sentido. O problema é o seguinte, a pedofilia, essa aqui ó, que nós estamos falando, pedofilia presenciada no lar, crime de pedofilia. Então, é um problema dentro da família nuclear. Agora, o que, que se passa? A tendência disso é continuar a mesma turma na família nuclear. Eles não vão embora, porque os afins se atraem. Como o negócio está muito aceso, está muito vivo, não tem jeito de separar. Então é isso, pensa bem como é que fica. Eu já vi isso aí com calma. Então o caso, às vezes, é a terceira vida que a turma está junta e criando problema. Agora, uma coisa que eu vejo que é terrível nisso é o seguinte. Na questão aí, como é pedofilia e tem o sexo, existe o processo da... O problema da afetividade e da sexualidade. Às vezes, as pessoas vêm, pela própria condição, muito atraentes. Isso ainda piora mais o processo. Então, é justamente aquela que não devia ser atraente, é que tem, sabe, o sex appeal. Isso é terrível. Isso aí eu ainda não vi ninguém estudar muito ainda, porque... Falta o processo da CNX para pôr aí no meio do molho. Nesses programas de televisão que tem com criança desfilando como se fosse adulta, maquiada, completamente produzida, com dente artificial, cabelo feito, escute, lindas, de 2, 3 anos de idade. O que eu estou falando é justamente, você está lembrando aí. Por exemplo, aquela da menina, a Jean Bennett, que é o negócio todo, John Bennett. Pensa bem. Agora que eu vou falar, isso eles não falaram, não tem nada lá. Mas é uma coisa das minhas observações. O povo fica pensando que isso é a primeira vez. Não é. Quer dizer, a menina com toda a atração dela, sex appeal, e a família colocou aquilo, ela já vinha assim, já teve problema antes. Agora veja, já vem para ver se conserta. Então veja. Em vez de consertar, agora piorou mais, piorou mais, piorou mais, piorou mais. Então, como é que fica isso? O assediador e a vítima, eles ficam interligados quando a criança nasce. Agora, lá, por exemplo, esse caso da Bennett, é muito esquisito isso aí. O negócio da família, o que é que ficou aqui? O que é que deu? Ninguém sabe.
Quem sabe? Quem é que está cobertando isso tudo? É muita gente que está cobertando. Arvaldo, essa frieza que você falou... Eu, para mim, todo mundo sabe o que é. A turma que está lá. Possível. Mas ninguém fala. É possível. Então, vocês pensam, como é que fica isso? Agora, pensa que esse caso, por exemplo, dessa vida, não é. Isso vem de vida anterior. Isso já não é. O povo está pensando que é o primeiro capítulo. Não é, às vezes é o terceiro. Pense nisso. Aí você vai ver que o processo de pedofilia, os problemas de sexualidade desvirtuada, são terríveis. O negócio vai longe. É terrível. Mas o que, que você acha que... O que... Que você pode dizer que, por exemplo, influi na personalidade da pessoa na próxima vida? O que, que isso vai pegar mais na personalidade? Na afetividade mesmo? A afetividade com a sexualidade. O instinto, é o processo instintual total. E perturba a afetividade, perturba a sexualidade, as duas coisas. Agora, o problema todo é o seguinte, é o problema do convívio. A consanguinidade... A consanguinidade é o primeiro fator de afetividade mais séria que o bicho homem e o bicho mulher têm. Mas é também o primeiro fator que mexe com o sexo, porque o sexo é do corpo, não é da consciência. Então, as patologias, então pense bem as patologias na, também na complexidade nessa linha, né? Desse complexo aí, desse processo. Arvaldo, a indiferença e imperturbabilidade aparente que uma pessoa apresenta com esse quadro de silêncio omissivo esconde medo e covardia também, né? Parece uma máscara de indiferença. Agora, uma coisa terrível que a gente tem, que a gente vê, quando a pessoa melhorou disso, ela já passou duas, três vidas, escapou. Então, hoje, ela não precisa mais de morar e conviver com aquelas pessoas. Mas ela ainda tem dentro de si um problema da atração, que é uma verdadeira tragédia. E é isso aí que os espíritas falam, né? Que é o processo da expiação da beleza. E isso é um fato. Então, isso é uma pessoa que está no epílogo. Ela já passou por tudo aquilo, já melhorou, agora ela está na expiação da beleza. A última coisa que ela vem. Essa, então, que tem que bancar a secretária, fazer o coque, arranjar os óculos bem grandões, para ocultar o processo da força presencial baseada na, vamos dizer, estrogênio, entendeu? E outras cocitas mais. Às vezes pode ser até um processo lacto. Não é só estrogênio. Você está entendendo? Agora é muito mais sério do que a gente pensa. Agora, a gente vê isso destilando. A pessoa não quer ser daquele jeito, mas não tem outro jeito. Ela tem que enfrentar a situação do jeito que é. Agora, outra coisa. Eu já vi caso que a pedofilia que aconteceu antes foi um homem que cometeu os erros. Aquilo ficou muito arraigado, mexeu com um núcleo sério de uma família que era grande, tinha irmãos, muitos filhos, aquele negócio todo. Então, a pessoa agora vem como mulher e com o processo da, vamos dizer, o sex appeal, a beleza, a pessoa, uma mulher boa, azudinha, tudo arrumado, sexy. Isso é que é o... Isso tudo eu já vi. As coisas existem. Então, o processo que a gente vê de sexualidade, sexologia, e o problema de, vamos dizer aí no caso de criminologia, tem muita nuance que ainda a criminologia ainda não chegou lá. Nem a sexologia. A sexomática é mais avançada do que a sexologia, devido ao processo da seriexologia. Valdo, e os casos assim mais críticos desse quadro, poderiam vir daquela coisa dos romanos que você falou, daquele povo, daquela gente que não tinha critério para nada, que não, era tudo os romanos é que existe mais, é derivada do povo de Roma, é o processo da Itália. Entendi. Tem muita coisa de lá, devido eles ter arranjado um tipo étnico que tem belo apelo sexual numa determinado Entendi. Período da vida. As mulheres, homens, por exemplo, mulheres italianas, num determinado período, elas são de uma atração de farol. Quer dizer, é um problemão, né?
diretamente da baratosfera. Os homens uma também. Beleza estonteante. É aquilo que a gente fala, de fechar o comércio. É. É devastador, acaba com tudo. Feliz ou infelizmente, essas coisas existem. Agora, outra coisa também. O homem também passa por isso, mas o da mulher é melhor devido à panícula de pôsmas. E contorna mais as formas, aquele negócio todo atrai mais do ponto de vista da obra de arte. A obra de arte do soma, né? O ginossoma é mais sério. Por isso que a gente fala que o ginossoma, muito antes do Viagra, ele já funcionava. Muito antes do Viagra. É o fator, ou vamos dizer assim, o detonador mais sério, né, da afrodisia, como a gente chama. É o afrodisíaco mais sério, mais natural que existe, é o ginossoma. Então, isso tudo tem que pensar do ponto de vista dessa organização, sabe, do holossoma. Como é que fica? Agora, as mudanças de posições, né? As mudanças de funções dentro disso aí, esse jogo. Agora, se há um caso, por exemplo, como nós estávamos falando de pedofilia, e há uma mudança de posição sexual, ou seja, de estado na situação, no caso de gênero, geralmente o negócio é bravo, é muito sério. Agora, isso tudo está para ser estudado. Não tem livro sobre esse assunto, nem nada. Tudo aí está para ser estudado. Foi por isso que depois os amparadores falaram para mim, é bom você dar uns cursos sobre sexualidade, até o negócio. Então, fui dar o curso de sexomática durante 15 anos. Hoje eu vejo que eles tinham razão. Se não tivesse, ia ser muito difícil a gente chegar aqui. Chegar aqui inteiro. Todo mundo inteiro. Muito embora, mesmo assim, houve muita deserção, muita coisa. Com tudo que a gente explicou. Por isso que o retomador de trabalho, aí, de serviço, de tarefa, é importante. Pensar vai ajudar muita gente. Mas o que ficou mal parado ou obscuro aí na história mais, nesses assuntos todos que nós estamos falando? Eu queria dizer para vocês que na taxologia, por exemplo, tem ardil. O silêncio do réu ou ré perante o crime cometido e imputado a inocente. Corporativismo 3. O silêncio do conselho profissional perante o erro de componente famoso. Isso então, esse corporativismo acontece nas melhores famílias por aí afora. Covardia. O silêncio do profissional de saúde perante os maus tratos sofridos pela pessoa atendida indefesa. A mulher que apanha do marido, tal. Demagogia. O silêncio do comunicador ou comunicadora perante esclarecimento eficaz e antipático. Desinteresse. O silêncio do médico ou médica perante os efeitos colaterais do remédio prescrito. Dolo. O silêncio do Vaticano perante a pedofilia dos clérigos. Imprudência. O silêncio do líder perante os riscos de determinada empreitada. Insegurança. O silêncio do professor ou professora perante o pulo do gato na formação profissional do aluno ou aluna. Agora, orgulho. O silêncio da pessoa orgulhosa perante os mal-entendidos criados pelo erro cometido. Retaliação. O silêncio da personalidade vingativa perante a informação crucial ao desafeto. Falto. Outra coisa, já houve um caso desse, que o cara era desse jeito mesmo, aí ele resolveu explicar para o outro. O outro bateu nele. Falto. Eu vi o caso. Aí eu falei assim, pois é, mas então ó, você já limpou sua parte, você está limpo. Agora, bateu nele de criar um olho tudo roxo, aquele negócio todo. Agora, depois, ele veio me falar, né, com o olho roxo. Aí eu virei para você, espera, daqui um mês, o que, é que vai acontecer? Um mês depois, o cara chegou lá e pediu perdão para ele. Com a cara amarrotada, pior do que cara de paisagem. Aí os dois foram beber alguma coisa, etc. E acabou, todos foram felizes para o resto da vida.
Você podia falar um pouquinho sobre o silêncio omissivo e a falta do CPC? Onde está isso aí? Está na página 14, no Codicologia. Codicologia. A ausência do Código Grupal de Cosmoética, os pactos de silêncio presentes nos códigos grupais mafiosos. O que, que você quer aqui? No CPC. No CPC, a falta do Código Pessoal de Cosmoética? É, pessoal. Sim. Pois é, mas isso aí, é, essas pessoas geralmente, elas não querem, têm código. Se elas tivessem, elas não fariam esse silêncio negativo. Ela vai se mexer. E falta é o código. Uma coisa séria é o seguinte. Depois da Consincobaia, uma coisa que precisa saber agora, é um dia fazer um curso só para as pessoas virem mostrar o seu código pessoal de cosmoética. E aquele código ser, entrar no processo do tribunal, feito na hora. Vamos ver como é que é. O que, que falta, o que, que passou, por que, que está, fazer uma revisão do processo. Mas esse curso ainda não tem. A gente nota que tem muitas pessoas que não têm escrito ainda o código, o CPC. Pois é, mas agora, vamos ver aquelas que já escreveram. Mas tem já um código interno, né? Agora, eu vou pedir para o Adélio, para o trio Parada Dura, para dirigir o curso. O que, que vocês acham? Vai ser uma boa, o Jarbas no meio? Ele vai querer fazer piada lá e não vai dar. O negócio vai ficar muito sério, ele não vai poder fazer piada nenhuma, nem rir de ninguém. Vai ficar quietinho. Como é que fica isso? Aí o Adélio vai administrar o processo. Depois vem o Avindário, não gente, mas filosoficamente, e começa a ponderar. Eu acho que seria o máximo, né? A gente vê isso. Já está na hora. Você já tem gabarito para isso. Gabarito para dirigir o curso, para participar do curso, para sofrer com o curso, para se jactar com o curso, para sair bem e ter sucesso com o curso. É, tudo, já tem gente aqui para todas as modalidades de participantes. Vale a pena. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 80 assinaturas no livro de presença, 31 perguntas presenciais, 16 perguntas respondidas online, 33 votos presenciais, 2 votos online. Hoje temos 5 recados. Pedro, sexto fórum da TENEPS, Priscila, SP1, Foz, Roberto, Caminhada Amigos do Coração, Marcos, Cineclube, Thiago, Meeting das Invexis. E agora Eduardo vai falar sobre Amigos da Enciclopédia. Pessoal, boa tarde a todos. Nós estamos divulgando esse laptop que será sorteado no dia 28 de novembro, daqui a 2 domingos. Esse laptop será sorteado entre as pessoas que se inscreverem no programa Amigos desde as últimas 2 semanas até o dia 28, e também as pessoas que renovarem e aquelas que são amigas da enciclopédia, seguidamente 2008, 2009 e 2010. É uma forma nossa de agradecer também essa fidelidade dessas pessoas que renovam a sua assinatura a cada ano. Lembrando também que nós mandamos produzir 50 DVDs, tá, da palestra que o professor Valdo Vieira deu em Uberaba. Então esses DVDs vão estar disponíveis, as pessoas que renovarem, que se inscreverem no programa Amigos, ganham a palestra do professor Valdo em Uberaba. Tá ok? Muito obrigado. Olá pessoal, meu convite é para o 6º Fórum da TENEPS, o 3º Encontro Internacional de TENEPSistas. Esse já é um evento tradicional da CCCI, que ocorre todo ano, na semana do Natal. E nesse ano nós dividimos o evento em 3 pilares básicos. O pilar da interassistencialidade, da autocientificidade e do epicentrismo. No terceiro dia, 3 pesquisadores irão debater a temática do epicentrismo, eu vou ser um deles, e a gente vai discutir o sinergismo, TENEPS, epicentrismo. A gente considera isso como uma das bases para se atingir a autodesperticidade. Então, gostaria de convidar a todos, vai ser nos dias 20 a 22 de dezembro, no discernimento. Obrigado. Boa tarde.
IPC convida todos a participarem do curso ECP1, Extensão em Conscienciologia e Projeciologia 1, em Foz do Iguaçu, turma que vai ser realizada do dia 26 ao dia 28, no Hotel Rafaim, aqui em Foz do Iguaçu. Os professores são Evelise Vicens e Ricardo Dias. É a oportunidade de vocês estarem fazendo um curso de autoanálise num campo otimizado em imersão num hotel. Para maiores informações, vocês podem procurar no site www.ipc.org.br ou no 2102-1448. Obrigada. Pessoal, nós estamos querendo convidar para a caminhada Amigos do Coração, que vai ter nessa segunda-feira, dia 15, às 9 da manhã. Vai de 9 às 11 horas, mais ou menos. As inscrições podem ser feitas na secretaria do CAEC e a pessoa ganha uma camiseta. Os recursos da caminhada vão ser revertidos para a manutenção da trilha e para a ampliação e as melhorias que são necessárias. Tá bom? Então, gente, só para lembrar, amanhã tem cineclube, sessão do cineclube. Segunda-feira não tem trabalho, né? Não tem desculpa para quem não for. Às 8h30, o filme é um filme antigo, mas é um filme que tem um tema bastante atual, tá? É O Crepúsculo dos Deuses, filme indicado aqui em Tertúlia pelo Valdo. Direção de Billy Wilder, atores William Holden e Gloria Swanson. Os principais, então o filme toca, inclusive, nesses assuntos que o Valdo mencionou hoje, né, de beleza, como saber lidar com a perda da juventude, né, a questão da beleza, fama, dinheiro. Então amanhã às 8h30, quem ajudar a gente não paga, tá? Voluntariado assim de momento. E a gente espera todo mundo lá então, hein? Lembrando que segunda-feira de manhã tem a caminhada, mas não tem trabalho. Então pode todo mundo ir curtir com a gente. Obrigado. Boa tarde a todos. Gostaria primeiro de informar, para quem ainda não sabe, que recentemente a Simvex passou por uma mudança na sua estrutura. Atualmente o colegiado executivo da Simvex, né, os coordenadores foram todos mudados, as pessoas foram realocadas. E nesse ritmo de inovação a gente decidiu fazer, agora no dia 28 desse mês, daqui a dois domingos, o Meeting para a Expansão da Invexologia. Então, nesse evento, a gente vai compartilhar projetos da Simvex, né? vamos abrir a casa, né, para a CCCI participar e contribuir com ideias, ações, execuções. Então, é um convite aberto a todos os tertulianos, os teletertulianos que, porventura, tenham interesse em vir para a Foz participar do evento também, ou que estarão aqui nesse período. Tá? É um evento, é uma atividade gratuita, certo? Para a gente poder ajudar, né, a Simvex nesse período de renovação. Obrigado. A tertúlia eleita para amanhã é Megataris Cosmovisiológica, especialidade Megataristicologia. Obrigada e boa tarde a todos.